Todas as minhas colegas são todas revolucionárias. Porque estão ali, estão na batalha, estão na luta. Eu escolhi ser feminista e levantar a bandeira dos direitos das mulheres onde quer que eu queira estar. Em sede do tribunal, ficaram provados dois crimes cometidos: violência física grave, violência psicológica. Esta vitória significa e dedico àquelas milhões de mulheres que sofrem todos os dias como vítimas de violência.